Sejam todos bem-vindos mais um podcast. Fala aí, cara, nós estamos ficando famosão, hein? Tô falando para você o negócio aqui tá ficando brabo. E hoje, ó, eu, eu falo sempre para as pessoas, as pessoas não acreditam, mas quando a gente vai chamar a pessoa para cá, a pessoa fala assim: "Cara, você tem que dar um espaço na sua agenda". Mas não é brincadeira, não. Esse foi difícil, viu, trazer para nossa agenda. Mas antes de tudo, vamos é, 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 dar um um salve para nossos patrocinadores aqui, o Nanini Aves. O Café Curuçá Junião tá devendo vir para cá. Ele é o cabeleireiro. Depois nós vamos fazer aquelas a, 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 aquele sorteio, Léo. Depois a gente vai avisando vocês. O Caricaneca aqui que tá com nós também, que faz a nossa nossos logos, o nosso Caricaneca. O pessoal lá da Pizza Império e da Parada Pizza, meu amigo Flavião também, tamo junto, né? E cara, se você também tiver a fim de patrocinar o nosso programa aqui, fala com nós aqui, né? Ou fala também com com o Rodrigo, vai deixar o telefone e fala no, no Insta direto, no, no, é, no direct com nós aqui, tá bom? Mas hoje, vocês estão vendo que o nosso horário tá um horário meio diferente, né? É um horário um pouquinho mais cedo. É o, é o jeito que nós conseguimos trazer um meninão com nós aqui. Ele é o Alex Aleixo, 24 anos. Cara, eu tô de boca. O cara tem mais de um milhão e 300 pessoas no nosso TikTok. E é daqui, e é da cidade. Cara, seja bem-vindo no podcast aqui, ali. Oh, é um prazer imenso estar aqui com vocês. Nosso primeiro podcast, né, Valtinho? Opa. Nosso pr... isso aqui vai ficar guardado para lembrança, hein? <laughs> e Vamos ficar mesmo? Eternamente. Nosso primeiro podcast é uma honra estar aqui com vocês e vou confessar tô um pouquinho ansioso também porque tem muita coisa para a gente <laughs> falar aqui nesse podcast. E muita surpresa também, né, Valtinho? Não, é tem sim. muita coisa pra vir é aí. E, primeiramente, agradecer você, agradecer o Rodrigo. Também não esquecer de avisar que o, o, o Jornal de Tapetininga está com os classificados também. né? Já tem um pessoal, já tá usando esse classificado, já estão vendendo. É de graça, né, Rodrigão? É de graça. É facinho é entrar, fazer o cadastro lá e bumba. Eu já falo, sempre quer vender alguma coisa, vai no classificado lá que, que vai ser muito legal. E outra, também pega o jornal com notícias e também tem o nosso podcast aí da semana. Fala aí. Show de bola! Cara! Tô contente, feliz mesmo por você estar tá aqui mesmo. Ale, Alessandro, IAE, aí, aí, eu não sei como é que a gente chama você, menino. Cada pessoa me chama de uma coisa, mas a gente aceita tudo. E aí, aí, Aleixo, Aleixo, Aleixo TV. Isso é legal. E aí, Aleixo TV. Eu acho que deve ter futuro com esse negócio de TV, hein? Amém, então, amém. Cara, mas vamos lá. É, conta um pouco. Você tem 24 anos, você é aqui da cidade, nasceu aqui mesmo, acredito, trabalha, não trabalha, estuda. Conta um pouco dessa dessa sua trajetória. De nascença, depois a gente entra um pouco nessa, nesse boom seu aí. Tá? Certo. Então, sou aqui de tapetininga mesmo, nasci, nascido em tapetininga com orgulho. É, no momento, não trabalho registrado, né? Como eu, eu costumo dizer, brincar com a galera. Registrado, eu co consegui sair do registrado para viver hoje em dia de internet, graças a Deus. Então fazer... você é um youtuber. O, é, é, não po podemos não considerar, youtuber. mas assim... Ah, sim. Podemos é, dizer um influencer, influencer, né, que a galera fala é, hoje. É um é youtuber porque ela é ela por causa do YouTube. Isso, né? mas, mas influ... o projeto tem esse ano pro YouTube vai rolar, hein? Legal, legal, isso é. mesmo. E estamos aí na caminhada, graças a Deus, aí o TikTok deu uma oportunidade imensa, imensa, mudou muitas coisas na minha vida. É, outra pessoa, outra pessoa. Antes o que eu fazia que era um hobby. Hoje em dia eu já faço algo mais profissional ganha um cachê da internet, então a gente consegue viver disso, graças a Deus. Que legal. É e o carinho do pessoal, não sei se vocês acompanharam lá, eu passando na saída das escolas foi algo surreal. Vai chegar nesse momento ainda, <laughs> vamos vamo segurar. Olha, rapaz, não, vamos não, vamos lá começar. Né? Eu acho assim que é um trabalho assim super. As pessoas não acham que é um trabalho, acham que é mais uma diversão. Uhum. É, esses dias atrás, até mandar um abraço pra Dalila. Dalila, eu já falei com ele aqui também ajudar você lá, viu? Você tava com 43. Tá com 150, o menino tá com. Vai dar com um milhão e meio já daqui a pouco ali. E sempre é bom porque é da cidade, cara. Sim, isso sim. que eu acho legal. Tem muita gente boa aqui dentro da cidade. Exatamente. E Dalila, a gente vai fazer um colado qualquer <laughs> é, dia, tá? Tá vendo? Vai, e, e bom que o, vai estar tá aberto aqui pra vocês aqui fazer aqui também. Sim. Isso que é legal, sabe? O, o, o que eu vejo hoje na. Eu posso te chamar de criançada que você tem a idade quase do meu menino. Meu menino ah. tem 26 anos, né? Sim. Os caras falam, ó, você não tentou. Chegando nos 50, falta dois só, pessoal. <laughs> e assim, cara, eu acho isso legal. Dessa parte de vocês, e é uma outra vida até um pouco. Pouco antes da gente entrar, que eu tava pedindo ajuda. Oh, como é que coloca um link aqui no Instagram? Eu não sei, cara. É, mas isso aqui, para quem conhece, ferramenta, dá um dinheiro. Eu não sei se você começou com esse trabalho do dinheiro, enfim. Uhum. Mas é, é quando você começou a ver esse lado da internet, você começou a perceber financeiramente ou não? tá me falando começou muito novo. Né? Sim, quando eu comecei, eu não fazia nem ideia que eu conseguia ganhar um centavo com a internet. Eu realmente comecei, tipo, no hobby mesmo, gostando do que eu faço, gravando vídeo e passando alegria, passando entretenimento. Pra a galera que me acompanha, e começou com muito pouco. Na época tinha o okay, quê? 10 pessoas que me acompanhavam e, me... e eu achava o máximo. Era bastante. É muito, <laughs> era muito. <laughs> depois de um tempo que começou, tipo, depois de, sei lá, vamos, vamos dizer aí meio por cima, tipo, depois de 7 anos fazendo isso que eu faço de, de vídeo, que eu comecei a ver opa. Dá pra ganhar, dá para tirar pra, um troquinho tá, ali. Tá, dá pra pagar um pouquinho as contas. Dá, né? dá. Uma luz, ajudar na casa, não sei, né? Se ajuda lá, mas dá pra ganhar uns trocos. Dá pra né? ganhar, graças a Deus. Aí você ganhar. começou a ver que o negócio dava uma rentabilidade, aí você falou, agora vamos levar a sério isso daí. Sim, e quando eu entrei pro TikTok também. Eu sou. Eu, sou, eu não sei se eu sou muito leigo, ou eu não sei o que acontece. Porque eu entrei no TikTok também com, com essa mesma cabeça de fazer e postar vídeo pra galera dar risada. E em menos de, sei lá. Quem me acompanha, se a galera que estiver assistindo aí sabe, é, em uns quatro meses, mais ou menos, a gente tava com meio milhão de seguidores no TikTok. Já com, em quatro meses? Em quatro meses que a gente começou. Teve um vídeo que engajou muito também, que então, depois é, a gente é... vai falar com mais não, detalhes não, sobre não, ele. Olha, o que eu ia perguntar, porque assim, quatro meses para uma pessoa que não está que, que, que no projeto, porque todo mundo hoje, é, isso eu, eu volto a falar, as pessoas hoje, eles querem, eles querem na verdade, tem o um cara que quer ser famosinho, Sim. e tem o um cara que quer ser... O é, que quer fazer? Ter um trabalho. Sim. Né? Até a gente Existe tava. É, eu, eu, a gente tava conversando com o TikTok. Não, eu acredito, não sei. Eu acredito que não deve ser um lado direto ao trabalho, mas pode ser um lado que te engaja ao trabalho, né? Vai para um, outras redes sociais ali, o, o Instagram, depois vai para o YouTube, enfim. Demais. Né? É, é, você começou no TikTok, começou a lançar, aí teve com certeza um vídeo que deve ter explodido. Sim. Você lembra qual que foi esse vídeo? Quanto Lem que foi. Lembro. A... Teve o meu primeiro que não foi o, o, o top 1. Certo. Que ainda eu gravei com a minha irmã. Um beijo aí, irmãzinha. <laughs> Manda que, lá, fala o nome dela aí. É, um beijo, a Dati, já Ela deve estar tá acompanhando. Tem, Deus, que, vamos ver, tem, tem, tem que estar, tá, né? Logo, é, foi um vídeo, acho que do ano passado, sobre o Big, Big Brother. Big Brother. Aí eu, os, as minhas entrevistas eu costumo perguntar entre tal coisa ou tal coisa. E nesse vídeo específico era sobre... Tal irmão da casa ou, ou tal pessoa, sabe? Dos irmãos ah, do Big Brother. do Big Brother. Qual você tá. prefere, por exemplo? Era igual aquele que eu acabei de. Tava, a gente tava Isso, comentando. Igual. Tipo, é. E viralizou. Acho que foi os meus primeiros 3 milhões de visualizações que eu tive. E para mim foi um sucesso. Tipo, bati meus 100 mil seguidores ali falei: Meu Deus, o que que tá é porque acontecendo? Porque quando viraliza, já o seguidor vem à vem vem tona. Vem a milhão, né? Vem muito rápido. E aí eu pensei: Pô, 3 milhões, né? Vamos continuar produzindo para ver se a gente consegue chegar pelo menos ali perto. Aí a gente foi produzindo, eu vi qual que era qual que era o meu. O, como é que Meu nicho. Eu, ah, eu, eu achei o meu nicho. Tá. Que era as entrevistas, que a galera ama essa, essas perguntas que eu faço, tipo, é, Burger King ou McDonald's, por exemplo? Então vai lá, Burger King ou McDonald's. Aí você, o cara fala, Burger King, plim! É né? isso. É... Ah, que legal. E como eu comecei com isso, aí eu falei, pô, é isso. Então é isso a, que eu vou fazer. Então a pegada é essa. Aí eu continuei. Eu continuei, porque as estratégias, para quem. Pretende focar no TikTok? É. Vai tentando de tudo no começo. O que der certo, você <laughs> o que, continua. O que viralizar, você foca. Exato. É, é a regra. É, eu tô dando risada aqui, mas é verdade. <laughs> Tenta. Se você tá no TikTok, por exemplo, e não tá dando muito certo, muitas pessoas falam: lixo, eu quero. Meu TikTok parou, estagnou. O que, que eu faço? Me dá umas dicas. Hoje Sim. vai ter muita dica também, mas Sim. vamos deixar mais pro final. <laughs> é... Como é que eu tava dizendo? E não. depois eu, eu continuei produzindo. E teve um vídeo com o meu amigo Murilo, espero que esteja assistindo, Murilo, que a gente tem que assistir, né? Que, que senão... a gente fez é, na pista de skate aqui de Tapetininga. tá? E foi um sucesso. Eu, eu, com orgulho, eu falo que foi um sucesso porque um vídeo alcançar 25 milhões. Cara, 25, 25 milhões, milhões e de você pessoas. falta do vídeo nada. Você só foi um o roteirinho na hora. Ah, a gente tá. antes de começar eu, eu só eu só criei ali no. No meu celular, nos notas ali, o que eu ia perguntar para ele e só. Ah, mas então, a, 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 não vem do acaso. Você começou, estourou um vídeo. Aí sim. você falou, a, a, o caminho é esse. sim Aí você falou, bom, se o caminho é esse, vamos começar a levar um pouco a, a pegada a sério. Isso, então exatamente. eu não posso fazer do, do aleatório. Eu tenho que começar, bom, se esse pegou, vou fazer esse vídeo. Aí você, claro, não uhum. foi profissional, mas você falou, eu tenho que começar com A, B e C. Sim. Né? E vamos fazer? Murilo? Murilo, Falou com o Murilo, vamos fazer assim, Murilo. Aí você, pumba, foi Sim. lá. E a minha estratégia que eu usei é: peguei assuntos em alta. O que, que a galera tá falando no momento? Vamos colocar em vídeo. Nem que seja. Teve uma época. É, o que viralizou foi aquele Giovanni. É, e agora, Giovanni? Até hoje, ainda. Sabe sobre ele? Então, por exemplo, quando o Giovanni estourou, por exemplo. Eu não podia te de deixar soltar um e agora Giovanni, no meio do meu vídeo para dar um engajamento a mais. Isso é, ah, é essas são as estratégias. O que tá rolando? O que tá em alta? Vamos colocar ali no meio da, ali no meio do vídeo para galera para puxar uma CTA para galera comentar sobre esse assunto. Isso que é o, a chave. Ah, então a, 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 a chave que você levou foi dessa forma. Você falou assim, além de eu fazer o meu conteúdo, eu tenho que fazer um engajamento por fora justamente para também acompanhar isso, isso né? Isso, é. Porque só você que nem... Você pensou assim... Bom, e agora... Vamos dar um exemplo, né? E agora a Giovanni já tava explodindo. Deixa eu colocar esse cara junto aqui... Já com um pouco do meu e vamos embora. isso deu certo. Deu certo. Naquele primeiro. No, no primeiro... E em, em vários. Não só o, jo, no, o não, Giovanni... O eu usei, eu usei Sim, em um. Tá. Mas esses assuntos... Tipo, o que tá em alta, eu uso em todos. Às vezes passa despercebido pra, pela galera que me acompanha... A, os marketing de, do que tá em alta. Mas se você pesquisar... Se você prestar muita atenção... Sempre tem um, um lancinho ali que dá uma diferenciada nos conteúdos. Que já é um conteúdo do contexto geral que você já engaja ali dentro Exatamente, mesmo. Exatamente, é. Mas, é, desse. Claro, eu acho que cara, isso aí é bem-vindo, né? Porque a pessoa às vezes não sabe. Tá vendo lá, pessoal? Porque muitas vezes, assim, tem gente que pergunta e fala assim: cara, como é que eu faço. Ainda mais no TikTok, né? Porque como o TikTok é uma rede que realmente explode, eu acho que é, é, é muito mais trabalhoso você fazer. É, é, é o crescimento um Instagram sim né o YouTube então nem se fala os caras são muito preguiçosos você tem um milhão sei lá um milhão e meio para você levar sei lá um por cento pro YouTube o cara não vai né eu não sei o porquê é. você, você já tentou fazer essa virar essa chavinha essa, essa, coisa? essa migração é o que muitas pessoas especializadas estudam todos os dias <laughs> para tentar entender como que funciona né porque a pessoa tá no entretenimento ali no TikTok e para ela sair dali para entrar pra uma outra rede social Parece algo simples, mas é algo muito complexo. É, você me falou agora alguma coisa interessante. A pessoa tá no entretenimento, porque é muito fácil, né? Ele tá lá e passa a hora. Consumindo e horas, o entretenimento. Né? Na hora que você vê, pum, já passou o horário, já passou o tempo e o cara foi lá. E, e nessa parte o TikTok ele realmente ele te amarra ali dentro, né? E que o cara fala assim, ah, vou em outra rede social para quê? Não, tudo bem. Ele curte lá você. Eu acho que a grande estratégia, assim, vendo, são que os vídeos são pequenos, sim, rápidos. E tem os vídeos que realmente viraliza. Pode ver até que as músicas, tem música que você só conhece o pedaço dela. Quando ela vai tocar inteira, você não sabe só. Quem que toquinho, canta essa música? É. Aí daqui a pouco você começa a. Nossa, essa música eu sei. Aí, na hora que vai o, o. É um coro, né? O cifrão da música, aí todo mundo canta, mas não entende. Então eu acho que a grande sacada é o, é o pedacinho. Exato. Foi aí que você começou a entender que você também tinha que fazer esse. Essa, essa pegadinha aí e deles exa ali. É, exatamente isso. Não tem segredo nenhum. É, é isso. Não, tem segredo. Porque o cara tem um milhão e trezentos, um milhão <laughs> e meio de, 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 de pessoas. Aí as pessoas ficam loucas né, atrás, né? E eu comecei a seguir você. Até mandar um abraço lá pro Rodrigo Mila também. que o Rodrigo Mila... Mila. Tá, é. Ó, você vê só, o Mila é daqui da cidade. Até a Dama. Então estamos passando um, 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 um braço forte para ele. Aí ele tá no é, como tá, no Power Camp. Ele tá lá. Tá trabalhando, tá... Tá, tá nervoso, tá Sucesso, falando que come um bolinho lá. de frango, tá falando que um monte de coisa lá, mas tá lá trabalhando. E assim, é, e é difícil, as, as pessoas, que nem o Rodrigo, quanto tempo tá nessa pegada, né? Ele foi com, com é, o rapazinho aí é lá e tal, Sim. e tá num trabalho legal, mas não tem um milhão e meio do, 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 do que você tem, né? Então, é, o que você podia passar também para as pessoas, essa estratégia que você usa, ou tem mais alguma coisa hoje? Vamos dar um exemplo hoje, no momento. Né? O que você acha que que poderia estar tá pegando? Assim, para viralizar o é, um vídeo, pra, você pra, disse? Para vira, é, viralizar o vídeo, vamos supor que você não tivesse hoje o TikTok, você fala, hoje eu vou montar no TikTok. Hoje. hoje, conhecendo a plataforma, eu digo que um perfil de zero seguidores, se eu abrir um perfil agora, eu consigo em uma semana, a casa, usando as estratégias que eu tenho, eu consigo dar um up no vídeo. Não viralizar de milhões, Sim. mas eu consigo você dar uma diferença. Algum, alguns conteúdos. Eu consigo algumas um coisas. engajamento bom ali com essas estratégias simples. Pra mim, que é simples, mas é um negócio muito importante. Que é algo que eu sempre falo. O negócio mais importante do TikTok é. Como você tá ali, só rolando para cima? O que é o mais importante? São os três primeiros segundos do vídeo. Se você fez um vídeo, você pode fazer o seu vídeo, o melhor vídeo. Aquele vídeo, sabe que você produz o um conteúdo que você fala. Ah, nossa, esse c... tá top! 10. Aí você joga no, no TikTok falando com uma esperança que vai viralizar. Só que o começo do vídeo é tipo algo muito muito entediante, algo muito demorado. A pessoa nunca que vai esperar acontecer Aquele ali. Milésimo que o cara fala depois. Então do é, vejo, passou. Fica, fica a dica aí, ó. A, <laughs> as, as três primeiros segundos do TikTok é o mais importante para todo mundo. Tem que Começar na pegada mesmo. O que eu fa o que eu fiz, uma estratégia que posso falar agora, pode, uma estratégia pode, que, pode, que vou, eu, eu eu executei em um vídeo com meu primo Santana, um salve Santana. É... A gente abordou um assunto muito importante sobre depressão. E no começo do vídeo eu fiz uma estratégia muito boa. Podemos dizer que é um pouco apelativa, mas é uma estratégia para quem é criador de conteúdo às vezes a gente precisa apelar um pouco. Sim. O começo do vídeo ele fala assim, eu pergunto para ele: Depressão é frescura? Aí ele fala: É claro que depressão é frescura. Aí eu corto. Aí eu começo, eu vou na, vou na rua no, na rua de Itapetinim, começo mas perguntar para galera sobre a depressão. Eu vi. Você viu? Então, aí eu comecei a perguntar para galera sobre depressão, que é frescura? Por que não é? E a galera Abordei algumas pessoas aleatórias na rua e, e explicaram, ah, não é porque minha irmã tem isso, fica trancado, porque sei lá, taxa de morte alta, beleza. Aí no final do vídeo que vem a jogada. O meu primo terminando o take primeiro. Uhum. Depressão não é frescura para você que nunca teve, por exemplo. Uhum. Entendeu? Depressão é frescura para quem nunca teve. Isso, então, naquele momento que você fez um vídeo... Eu de... prendi, eu prendi, entendeu, eu prendi a galera... Como assim depressão é frescura? Eu vou ficar nesse vídeo, porque eu vou militar nos comentários. Não, não, sim, é porque eu, eu tenho depressão, o cara tem depressão, entendeu? ele tem alguém... Ah. Ele ficou no vídeo porque, pô, depressão é frescura, como assim? Terminando esse vídeo, eu vou militar e vou cancelar essa pessoa. Aí chega no final do vídeo e vê que não é nada daquilo... E a minha ideia era abranger essa. sobre a depressão, para ajudar muitas pessoas, como ajudou nos vídeos. Sim, sim, sim. Ali. A... Bom, então aí você já começou a mudar, você começou a entender que não é só o trabalho de, de, de você viralizar, fazer um vidinho. Você começou a entender que por lá também você consegue ajudar pessoas. mais né? As demais. pessoas começam não só a identificar com seus vídeos, mas também começam a identificar, pô, o cara me traz coisa boa. Né? Uhum. Volta a falar da, da, da moça aqui, que deve acontecer com você, da Dalila. Da, da que a mãe dela me mandou outro dia falando assim que tinha uma colega, uma não é amiga, mas é uma seguidora dela que foi no médico e, e esse médico encurtando, que esse médico falou ah assista a família encanto porque essa família encanto aqui faz a gente dar risada e tudo mais então vai para essa pegada desse lado também né que muitas vezes você pontou depressão né mas muitas vezes a pessoa tá naquele momento tão ruim que ele fala puta assisti um vídeo do, do... Do Aleixo ali, que eu comecei a dar risada. É um vídeo que me pegou, é um vídeo disso daquilo, né? E, e passando por isso, você tem é, projetos em cima disso que você é, tende a fazer? Porque, cara. É, volta a falar, não é pouca coisa. É um milhão e meio de pessoas que tá ali esperando o seu conteúdo, é um milhão e meio de pessoas que vai ver. Não vê agora, daqui a pouco tá vendo. Sim. Você entendeu? Você é uma... é, acha que não, mas é uma responsabilidade. É... Do... Ah, com certeza, isso eu entendo. É? Normalmente eu tô dando risada, <laughs> levando a brincadeira e tal, mas no fundo, no fundo, eu vejo que é algo sério, que uma palavra que eu uso ali de incentivo pode ajudar uma pessoa, por exemplo, que aconteceu um caso de uma menina de tatu, ela parou de usar um antidepressivo por consumir os meus conteúdos de entretenimento. E é, tanto pro bom quanto pro ruim, né? Sim, É, depende do que por, é, é, você, é, exato, é, dep eu, depende do que for. Depende né? do que eu produz, a galera. Eu posso estar tá incentivando também para o mal, que tem o um mal influencer, tem né, um galera? Eu, eu sou o bom influencer, tá? <laughs> que continue assim, <risos> <risos> que continue assim. Porque se você for ver, realmente vai pro lado ruim e pro lado bom. Sim. Mas pelo que eu vi, os vídeos seus, assim, realmente dá uma pegada assim de, de, de alegria, despacho. De mas o que eu fico mais contente é porque é da cidade. E eu me apego muito, eu acredito que, que deve ter muitas pessoas daqui da cidade, porque quando você começa a ver o vídeo, você vê que é da cidade, você para, Pô, parece que eu conheço aqui as três escolas. Ou aí você está indo passando na praça, daqui a pouco aí você está indo. Então, talvez possa ser essas, essa, esses tiques. Esses dias mesmo, você estava lá que você tirou a foto, você falou assim, cara, é, eu não sei quem fez o grafite lá, ficou bonito mesmo o grafite, eu passo praticamente quase todo dia por lá. Né? Aí você falou, olha que lugar bonito aqui, mas tem pessoas que não viram daquele ângulo. Né, o Cristo Redentor lá em cima, né? O Cristo é Redentor, né? Mas é o é, como se fosse, né? O Cristo lá em cima, você aqui embaixo, aquela pintura ali, você foi lá ainda tirou uma foto ali sim, e tal, sim. né? É, então é legal, começa, começa a perceber, eu acho que pode ser um dos lados também, porque a cidade tem o quê? Mais de 150 mil. Então, para ter um milhão aí de pessoas, claro que não é só daqui, mas para ter um engajamento com as pessoas daqui é interessante. Então, se pegar muito na cidade, isso é muito bom. Sim. Né? Não tô ah. falando nem... É, eu tô falando que eu vejo como o cara que consome também o conteúdo seu. Sim. Né? Dessa parte aí que eu acho legal. Uhum. Mas o projeto que você pensa em fazer seria nessa continuidade de pegar da sua. É que nem você faz no TikTok. Você quer partir dali, porque eu vejo muito que você pede pro pessoal. Pessoal, vamos seguir ele lá também, lá no Instagram, lá, que é Aleixo... Aleixo TV lá no Instagram. A, a Aleixo TV também. É, para dar uma força mesmo, porque realmente é difícil, né? Ele Sim. tem um boom muito forte no TikTok, mas pro Instagram que é onde o cara fomenta um pouco mais, o cara pode fazer um patrocínio que isso é bom o cara pode fazer uns trabalhos, porque não é só o patrocínio de um cara ganhar dinheiro, é um patrocínio de um cara é, é, comprar um celular melhor é um patrocínio de um cara comprar um microfone melhor é um patrocínio de um cara, né, eu acho que é isso mesmo, que você vai investir em você sim, né? exatamente, é, é. comprar um, um óculos que já é a cara dele aqui também, né, comprar outros raibão o cara vem lá e patrocinar ele, então é mais isso, né, sim. o projeto seu Pro futuro, o que, que você pensa tanto? Eu falo demais também, pelo amor de Deus, pessoal. Vai lá. Então, agora a gente, esse ano a gente tá com um projeto, porque vieram umas secretárias da escola aqui de Tapetininga, tem também de Sarapuí, se eu não me engano. Vieram para eu fazer palestras nas escolas, porque hoje em dia o que tá na febre é, ah mãe, quero ser influencer. Que legal. Mas por cara. trás, por trás de tudo, por trás do backstage, o que é o influencer? O que ele passa, né? É, quais são os riscos? A, é, essa, a juventude não entende que não é mil maravilha também, como parece ser, transparece ser. É um trabalho, eu acredito que deixa ser um trabalho, mas vamos lá, dar um, um. Sei lá, eu, eu, eu sei que você não pode falar o 100%, que até é um projeto seu. Mas passa para nós mais ou menos o que, que você entende, assim, de o de, de, de um cara ser influencer. Eu, na minha ignorância, é, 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 não, não, porque eu já, eu já nasci nessa, nesse tempo da, da, da informatização. É, eu sei que isso realmente dá uma lucratividade. Eu tenho meu filho, trabalha de home office, está ganhando dinheiro fazendo aplicativo, né? Ele tá fazendo aplicativo lá. Sim. Então, fazer programação, isso realmente nem, não tem que falar. Né? Tá ganhando seus quatro contos tranquilo lá. É, mas a parte do influencer tem um trabalho, tem que ser destinado a isso, né? Você já tá fazendo essa parte ou não? Ou você já está começando a para esse lado? Pum, explodiu agora, eu não sei o que eu faço. Não, não você já eu... Tá... Qual, qual, agora, agora tá começando a surgir ideias, as pessoas estão começando a vir. As pessoas dão muitas ideias para mim. Eu não vou falar que as ideias vêm tudo de mim. Tem muita gente que vem e fala, viu, seria legal se fazer um projeto assim e tal. Eu falo, daí eu complemento o projeto. Igual esse das palestras nas escolas. Eu achei super interessante, muito, muito interessante de passar e falar para a galera, viu. É, o que é o um influencer, igual eu tava falando... Porque isso é demais... E a galera, a, a, os adolescentes que me assistem... Eu tenho certeza que vai querer... Que eu passe na escola e falar... O que é o um influencer? Como eu começo? É, meu pai fala que isso não é vida... É... Que... é não, <laughs> vocês são vagabundos... Vai trabalhar... Tá trabalhando, tá dando ah, dinheiro e ele não acredita... Sim, né? e um ponto... <laughs> é, um ponto muito importante... Que no começo... Dessa carreira de influencer... A, prime... a primeiro pessoal que eu vou falar isso para ajudar eu acredito que isso vai ajudar muitas pessoas não conte com as pessoas muito próximas de você a família até o pai e a mãe é, eu não queria né? dizer não, família não, não, claro, mas sim, vou sim. dizer sim a família em si é, no começo é muito complicado eu passei por isso a família porque é um negócio novo eu tenho eu consigo entender que é outra geração é lá, vi... lá atrás no... na geração do meu pai não o que é viver com. O cara pega um celular no meio da rua lá e ganha dinheiro, você tá ficando louco, vai trabalhar, né? É, o negócio é carteira registrada todo mês, né? Ex têm... Exatamente, você entendeu? Então, o começo é difícil. Enquanto não começa a chegar, a família não começa a apoiar. Isso isso é é, é nítido. Então é muito complicado. para quem, por exemplo, não tem muita condição, é obrigado a trabalhar, ter um emprego registrado. É e quem tem um emprego não... registrado não consegue ter um tempo para produzir conteúdo. É, e não, e não vai ser na hora, né? Não vai, vai ser, ser na hora, não vai, vai um não é na hora. E nessa parte, como é que você chegou a passar? Você teve muita, muitas tretas Nossa. na. na, na... Na casa, assim, de você falar, não vou largar disso. Meu Deus. né Se eu ficar aqui, é um podcast só pra isso. <laughs> não, mas é, tem um tempo aqui com nós até, né? Mas é, isso é legal pra você colocar no seu conteúdo mesmo, assim, de um, de um trabalho, porque é, hoje mesmo, é, eu acho que vai dar mais ou menos umas três. Acho que dá uns 4, 5 dias atrás que você começou com um projeto seu de ir nas escolas. Eu não Sim. sei se é o começo desse tique de você começar a entender e falar assim: será que, que, que o meu público tá ali mesmo para começar esse projeto? Sim. Cara, eu fiquei louco: você tá arrastando multidão. Sabe, a molecada, a criançada, tem um que chora, eu vi o outro gravando. Quem que é ele? Quem que é ele? ai ah, ele é famoso mesmo? O cara falando ali por trás, né? E hoje, quando você tava indo na, na, estava indo lá na escola Ernestina Ernesta? Nas duas eu fui. Na, hoje. tá. Estava é, é, chegando, até você começou a falar: caraca, quanta gente. Eu não imaginava. E o pessoal tava esperando. Porque já, já era o horário deles, estava tudo esperando lá, e você chegando ali... Cara, como é que você sente disso? Daí você fala assim, ou você olha e fica meio assustado, é uma puta de uma responsabilidade, é uma responsabilidade. ou você olha e você fala assim, é daqui mesmo que eu vou. Eu sinto de coração mesmo, de verdade, do fundo do meu coração, que é isso, é esse caminho que eu tenho que seguir. Eu sinto a presença da galera vindo assim, tirar foto, me abraçar, eu falo, meu Deus, eu tô... Eu realizando um sonho, como eu come... a gente começou antes de uh -huh. iniciar aqui, eu comentei com ele, que eu conseguia sentir essa sensação da galera, porque... É um sonho, sempre foi um sonho para mim ser reconhecido. É, não é apenas querer ser famosinho, essas coisas. Eu não acho que é uma pauta muito importante, tipo, ah, quero ser famosinho. Mas o que é? O que, o que vem atrás, que é trazer sabedoria, influenciar a adolescente, porque meu público é adolescente, então eu tenho que é influenciar bastante. pro lado bom, estudar, terminar a escola, fazer um curso e tal. Então, é uma resposta. Eu ia ali conversar, tirar foto com a galera, eu sinto. Eu tento transparecer que eu tô muito tranquilo. Mas não tá. Não Mas tá... por dentro eu tô, meu Deus, que que, que tá acontecendo? É, a é, gal... é porque a, a, a criançada aqui, eu falo até criançada que já sei, é, na sua idade, eles, eles não querem saber do serviço que tem atrás disso, eles querem saber do boom. Você Sim. entendeu? A maioria quer saber do boom. Nem a maioria. Porque o cara quer. Tá, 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 tá falando assim, cara. Eu tô com um cara que, que é isso e é aquilo, aí você depois coloca no story, ah lá, ele colocou no story, olha lá, lá, o cara me chamou, o cara respondeu no Insta. Até você tava falando, pode falar, acho que bugou seu Insta aí, que você tava falando de responder o pessoal, né? Sim, é. é. <laughs> a galera começou a me marcar, porque teve as fotos que eu fiz com a galera na escola hoje, começaram a me marcar. E quando, quando eu não sigo a pessoa, chega nas solicitações antes de chegar na principal, né? Na, sim, na sim. direct principal. Aí eu comecei a abrir uh, as solicitações, do nada sumiu tudo. As pessoas que estavam me marcando, eu não consegui ver nenhuma. De tanta gente que tava me marcando. Aí você pediu pra. Aí eu falei, né? viu, você que me marcou, me manda uma mensagem qualquer só para atualizar aqui para mim. Tá vendo? Não é que ele não quis responder, não, viu? <laughs> o meninão aqui é muito humilde, viu? Dá pra ver Ó. aqui, ele muito empolgado. Pode falar aí. E aqui, a viu? galera que provavelmente tá assistindo aí, porque tão... <laughs> tá aqui no meu direct, da galera tá tá falando Eu aí, flórica, tá hein. Viu? Mas aí já aproveita e fala também, eu não sei como é que você vai querer fazer o, o sorteio, mas fala pro pessoal que curtiu, compartilhar, entrar aí também no seu Insta, fortalecer o seu Insta, fortalecer também o nosso Insta lá do Fala Aí, que depois a gente vai trazer conteúdo. Eu até tô pensando em uma coisa interessante dele aqui, viu? Se ele, se ele topar depois futuramente, a gente pode fazer um trabalho uma vez por semana, para tá trazendo esses projetos seu, trazendo esses trabalhos, e você tá vindo aqui que a gente dá o espaço também junto aqui com você. Bacana, Não, show. Rodrigo, acho que era interessante, né? Porque eu acho que tem que ter pessoas assim, né? Que, aí você também já tem essa, esses estilos de pessoas que, né, a gente tava falando do, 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 de, um, de, um, de um. Não é bem um problema, mas é uma doença que as pessoas não sabem aqui muito da cidade, não tem o um conhecimento. Não, eu conheço o Valtinho, tal pessoa assim, essa. Não vamos falar ainda, né? Quem que é, mas é, vamos ligar para trazer ele, então, isso que eu acho legal. Você é um cara que vai influenciar pessoas, eu acho assim, influencia pessoas pro lado bom. Você entendeu? Então, Sim. tem que continuar nessa pegada mesmo. Eu acho que tem que estar... Tá, Tá tudo para dar certo, não tem nada para dar errado. Amém. E fora e fora nós daqui, que estamos trazendo você, com certeza você vai receber. Foi até bom já trazer mais cedo, porque daqui a pouco ele não vai ter espaço para nós. Vai falar, ih, tamo lá. Daqui a pouco vai começar a falar, e não, já... aí começa a ser famosinho, não, eu não vou lá, não. <laughs> me, me marca aí, que depois a gente vai ver. Não, não. Mas fala do sorteio, eu não sei qual que é a hora que você vai querer mandar. Fala com o pessoal aí, se você quiser levar para casa, enfim. Vamos né? fazer o seguinte, antes de iniciar o nosso sorteio, então. Vou, vou puxar aqui a galera do Insta aqui mais uma vez, agora ao vivo, né? A gente tá ao vivo? Tá ao vivo, tá gente, ao vivo sim. Estamos tá ao vivo, ao vivo então, aí, vou puxar a galera ao vivo, hein? Esse aqui eu quero. Eu, até, eu, vou, precisar de, eu vou precisar desse corte aqui, porque eu vou jogar no TikTok, hein? Não, vai, a gente vai dar o corte pra você aí. Limpando a lente, tá? Sempre limpem, sempre limpem a lente antes de uma gravação. Vamos puxar aqui, então, a galera que tá no meu Instagram aqui, ó, ao vivo, hein, família? Nunca viram isso. Olha lá, puxa lá e puxa aqui, hein? <laughs> Aí galera, tamo ao vivo. bate-papo aqui tá insano demais, mano. Tá muito gostoso. Assuntos que eu nunca abordei no meu TikTok aí, abordando aqui no meu primeiro podcast. E tá demais. Corre aí no link aí, clica no link, vem acompanhar com nós aí que vai rolar um sorteio, hein? Sorteio dessa incrível caneca aqui, ó. Quem quiser ter o Aleixo aí na sua casa, aí com a minha tatuagem, minha assinatura aí do Aleixo TV. Vem participar com a gente aqui, que a gente vai ter mais um bate-papo aí, e também tá tendo estratégias de viralização no TikTok, tá? E tem muitas outras coisas, se você quiser acompanhar, clica no link e vem com nós. Opa, tá vendo, pessoal? Sem corte aqui, ó. O rapaz, isso é liso. Você sabe que tudo isso aí tem a ver mesmo com com, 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 com essa explosão de, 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 de redes sociais, né? Você tem que ser muito liso, né? O cara tem que saber qual que é o momento e tal, porque... É um momento. Sim. Né? A pessoa não vê. Ah, não, mas daqui a pouco. A pessoa que vai te encontrar na escola é o momento dela também. Porque muitas vezes você, não sei se você acha, eu acredito que sim, mas no momento que você é um cara que já tem lá um milhão e poucas pessoas e você é, é, curte ou segue aquela pessoa, você segue muita gente ou não? No no TikTok. no TikTok, eu acho que eu chego umas 500 pessoas, mas não ou menos. dá para seguir mais. Ou você acha até que não dá, tem? Até dá, até dá, mas é muita, né? É... senão é muita, fica né? muita informação de conteúdo ali, eu não consigo acompanhar realmente as ah, pessoas, entendeu? tá, tá. É porque porque dali quando quando a pessoa que tem muita gente começa a seguir, o próprio TikTok também começa a, a, a dos seus amigos dos amigos dos amigos, Sim, né? recomendar, é recomendar é, sim. né uhum. E, e, e você já chegou a ver esse tal do. Como é que chama aquele? Verificação? Não é, não, não, não é pra, pela quantidade de pessoas, não, não tem a ver? Não, não. Porque tem pessoas que tem 2, 5 milhões e não tem verificação. Exatamente. E tem pessoa com 100 mil, 50%. É é, isso é uma dúvida muito grande <laughs> da galera. Alex, cadê seu verificado? Você tá com um milhão? É. Vou explicar para vocês e como isso? funciona a verificação nas redes sociais. para começar, o verificado é uma celebridade, um artista, certo? Então, primeiro, o... quem trabalha atrás das plataformas, no, no caso do TikTok, eles vê, por exemplo, ele puxa Alexandre Aleixo lá no Google. Quem é o Alexandre Aleixo? Tem matéria? Ah... Tem informação? Tem... tem um podcast, por exemplo, que isso aqui pode ser um, um, uma, Já começa a fazer uma um âncora né, uma... para ser uma verificação, entendeu? O... É, resumindo, assessoria de imprensa. Ah... Quem está em dúvida, pesquisa o que é assessoria de imprensa. A assessoria de imprensa vai falar sobre você, vai dar pauta sobre você, vai jogar você na íntegra ali nas, na, nos jornais, nas revistas. Aí quando começar a aparecer assuntos sobre mim no Google, tipo, ah, influencer de tapetininga, por exemplo, arrecadou tanto. Ah, sim. Uhum. Arrecadou Entendi. Cesta básicas, que é um projeto sim. que depois eu vou falar. E aí? É, é, essas, são, essas são os pontos que viram, que gira, que consequentemente é uma verificação pro TikTok. Sim, os meus números de seguidores é insignificante para eles. Pode ter gente lá de 5, 10 milhões que às vezes não tem ainda ah, a verificação. O negócio dele é, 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 um, é um todo, então. Exato, né? é. É porque muitas vezes a pessoa vai te olhar, vai te ver lá, vai falar assim, cara, é... o cara tem 1 tem um milhão e 300 aí, 1 um milhão e 500, né? 1 um milhão e meio de seguidores e não tá verificado. E o cara que tem 50 tá. Sim. Então, mais é o trabalho que o cara faz por Por isso que é mais fácil. Um artista, o cara tem 50 mil, daqui a pouco. Daqui a pouco, um... O Mila já é verificado? O Mila é você no Mi... Insta, no é Insta, no Insta, né? No Insta, isso. É, tá com duzentos e poucos mil. Tá, é. o Mila, é top. É, então, ah, então. Por assessoria de imprensa OpenFarra, farra, da ah, é? o OpenFarra. verdade. Ah, então tem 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 a ver. Então nesse, é como que eu podia falar? É, esse desenhar seu que você vai querer fazer nas escolas e tudo mais, você vai passar todos esses esses detalhes para as pessoas vai né? vai vir, vai tudo para o papel que que é, que é a mídia né que é, que é o Google né uhum. e se Deus quiser logo logo vem a verificação hein não mas ah tá é, mas o, o pessoal te, te pergunta muito sobre isso na hora que sobre você para verific... na... é, não não só o verificar como é que você chegou explica para mim um pouquinho pergunta, você, pergunta. É, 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 se é daqui eu não conhecia e Sim. tem muita gente que não conhece hein, tem, meu... tem tem gente tem muita gente que conhece na verdade a o meu público forte nas estatísticas que eu vejo é dos 10 aos 20, o forte. O Atinge forte. todos. Mas o forte é dos 10 aos 20. Ah, então é o pessoal da escola mesmo. O, o pessoal, pessoal da tá escola. escola pessoal sim. Que... Mas como que o pessoal dos 10 aos 20 é os que mais consomem o TikTok? Eles me ajudam a viralizar os vídeos. E se eles ajudam, por exemplo, eles são a chave para viralizar os vídeos, para fazer acontecer o engajamento total. Com aquele engajamento, entrega para todo mundo, os de 25 milhões. Tem pessoas de todas as cidades que visualizou o vídeo, Sim. por conta que quem começou ali a base é a galera a que galera. realmente é fiel. Essa galera que você não quer deixar de jeito <laughs> nenhum. E, você, e, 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 o, e o seu maior o maior público seu é daqui da cidade mesmo. Você já chegou a ver isso ou não? Hum, não só no, no, no Instagram eu consigo ter uma estatística, mas a gente tem muito que trabalhar ainda para abranger mais pessoas aqui de Itapê. É, mais, ainda? Mais, mais. Então mais. tem muito de fora. Tem muito. É o Brasil todo. Mas de Itapetininga tem muito, muita gente, tipo. Provavelmente as escolas pública aí muita gente já me conhece, graças Sim. a Deus, né? Eu sou muito grato <laughs> por isso, mas a gente tem que trabalhar mais. Eu, eu sou uma pessoa que, que, que nunca busca, busca é, eu, sempre, eu nunca tô contente, sempre quero sempre mais, melhorar, quero, sempre né? quero mais. E, e eu acredito que melhorar tem competência, né? É, não para mostrar para mim mostrar mesmo, que, eu não preciso eu não para mostrar para ninguém. Né? Eu quero mostrar para mim que eu sou capaz. E é isso que a pessoa tipo todo mundo tem que ser. Mostra pra você, não precisa mostrar para ninguém. Mostra para você que você é capaz, que eu tenho certeza que você consegue chegar no seu objetivo. Poxa, que legal. Você com 24 anos, você já tava falando em projeto social? Você tá pensando em fazer esse trabalho de projeto social? Projeto aí, social. De, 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 de ajudar e tal? Você sentiu no coração, você acha que agora é a pegada mesmo? Sim. Já dá uma pedida aí, vê lá com o pessoal. Já... No off, no off, ah, que no é a off, gíria ah, de ah, hoje, ah. Eu, quem convive os mais próximos de mim... É, ver o coração, quem é o Aleixo no off, não é o Aleixo brincalhão e tal, no off, o Aleixo que ajuda, que não tem mais tipo, porra, não tem mais toma tipo, sabe, eu, eu é não sei eu não, é, eu não vim de uma família rica, então sim. eu entendo o povo você já passou, você já teve por ali, né é, você sabe, que você sente a dor, né sim, eu moro num, num bairro normal aqui da sim, cidade, sim. então eu sei quais são as dificuldades, eu já não vou dizer passei dificuldade, graças a Deus, não passei assim. dificuldade e tal, mas eu não vim de uma família elite. Top, né? Sim. É. Então, eu sei o que, o que o povo passa. Então, o que o povo passa, o que muitas pessoas passam, que isso não tá muito nítido, que poucas pessoas fazem esse trabalho aqui no interior de São Paulo. Porque eu não quero abranger só Itapê, é meu foco Itapê, claro. eu amo Itapê, uhum. mas eu quero abranger o interior de São Paulo inteiro com esse projeto. Quero começar aqui. Se tiver a oportunidade de alguém aí fechar esse, esse patrocínio aí com nós. Aí de, a gente está com uma, um projeto de arrecadação de cesta básica. Ainda só tá no papel. Uhum. nada Não tá nada quase finalizando. Mas é um projeto que eu quero muito fazer. E eu que quero entregar. Que legal! Eu que quero passar nos bairros de Tapetiningue e ver as mães, tipo meu, tipo, eu queria dar um abraço, e sabe? Você tô ali, eu tô fazendo. Eu essa... que tô aí é. e o meu coração tudo e aí, acontece. Pessoal, tá vendo? É, eu até vou passar. É, não é legal passar o telefone, que às vezes buga mesmo o telefone. Mas entra no Insta dele lá, no chama no Direct que ele vai passar todas as informações. Depois eu acho que você vai dar um flyer passar, né? para quem for pra poder estar tá ajudando ele falou como cesta básica a gente também não sabe se ele vai pegar são alimentos alguma outras coisas mas no seu insta você vai passar por isso que eu acho muito legal cara eu acho que de coração mesmo porque se você quer o bem do outro é, a, a, e as pessoas não vê esse lado né de que o cara tá querendo o bem das outras pessoas acho porque você é, é, tá ali no, no, no seu Trabalho no Instagram, no, no TikTok, no YouTube e tal, as pessoas te veem muito distante, falar, ah, o cara já é bem de vida, o cara tem grana pra caramba, não vai estar tá nem aí para nós, né? E mal sabe do projeto, e não só você, realmente. Tem uhum. várias pessoas que estão por trás disso se faz um trabalho social imenso. Faz, eu as pessoas eu conheço, acabam conheço. vendo, né? Sim, sim. E agora você fala assim: putz, agora que tá na hora, né? Exato. Então, é até, é até bom você ter tocado nesse assunto que é o que, o que o influencer às vezes sofre, vamos dizer assim, com essa palavra. Porque como eu gosto de ajudar as pessoas. E eu sou um influencer, eu tenho que juntar as duas coisas. Sim. Ou seja, gravar aquela ação. E infelizmente, eu falo infelizmente, vai ter as pessoas que vai falar ah, querendo se aparecer. Ah, tá querendo, tá querendo ganhar mídia. Eu acho que não, né? Porque já ganhou. Então, exatamente. <laughs> as pessoas, eu sei que vai. Agora com esse projeto, eu, eu tenho certeza que vai ter pessoas que vai falar ah, tá querendo se aparecer. E se você não faz o projeto, vai falar Pô, por que não Mas fez? Mas a pessoa o tá lá deitada lá no sofá lá comentando e criticando e tá aí, tá ajudando quem? Tá fazendo o quê? Entendeu? Cara, você falou um negócio que eu estava vendo, não vou falar nenhum porquê, mas é, era num podcast. Eu consumo também muito podcast. E nesse podcast tinha uma entrevistada que foi falar do, do Elon Musk, Black, porque comprou o Twitter com 40, e, sei lá, bilhões e não, e não resolveu a fome. né? Aí o cara que estava entrevistando falou assim: tá, tudo bem, e você faz o que com o seu salário? Então, quer dizer, a pessoa começa a criticar o do outro, mas ela não faz nenhum com dela. Você entendeu? E mal e quer criticar o que o cara tá fazendo com o outro. É sobre cara, isso. É, é, um negócio muito louco, né? Então, eu acho mesmo que que, que que essa ponte que você for fazer, tem que aproveitar também agora o momento. Sim. Né? Claro, vai melhorar muito mais, mas se agora é o momento, então vamos lá, pessoal, vamos dar uma força aí, né? Pelo Instagram, vai chamar no direct. Né, eu falo que o telefone é complicado mesmo, porque realmente como você já tem um X de, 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 de pessoas realmente buga, mas aí no direct, acredito que tem muita gente também, até você, eu mesmo falei que você no direct demorou um tempo para responder, né? Por quê? porque é muita gente, você é, fala assim, poxa, vezes... né, deixa, deixa eu entender quem é esse daqui, deixa eu, Sim. ah, oh, esse daqui é interessante, uhum. então vou lá, mas não, pessoal, esquenta não que, que ele tá falando, ele vai responder todo mundo, demora, Cinco, seis meses, brincadeira, Não é mas, tudo isso, é, não, hein? Mas ele, não, mas ele responde sim. Cara, assim, uh, eu fico realmente contente. O Rodrigo, ele falou para nós que nós tem um horário aqui até mais ou menos daqui a pouquinho, né? Você tava falando sobre um pessoal, você tem um, um patrocínio seu aí, um pessoal da pizza também aí e tal, mas depois, se você quiser falar com eles para estar tá fazendo é, é, trabalho de, de, de parceria com vocês, até com nós aqui também, sim. depois, se eles quiserem futuro vindo de você, para nós uhum. aí é uma. É uma alegria imensa. E a gente também está aberto aqui. Tanto nós quanto o jornal, né, Rodrigo? O jornal também tem um espaço para. Pra... Para fazer é, patrocínio, para fazer trabalhos e tudo mais. aí. Então, se tiver uns parceiros também mandar para nós aí. Dá tá certo. Ah, então, Você já é aproveitando, já está com fome agora ou não? Não, Pode mandar para nós se quiser. Tem? É, Rodrigão, está com fome ou não? Olha lá, o Rodrigo sempre é bem-vindo, né? não é, Rodrigão? <laughs> aí, então, vamos dá, dá tempo de pedir uma pizza ainda? Não, pode pedir ali. Vamos ver se chegar no horário aí. Pode a ser o quê? Ó? Até que horário nós temos aqui? Até umas 8 horas, 8 e 10, aí 8 e 20, Rodrigo? No máximo aí? Não? Mas oito horas? Então vai, vai faltar uns 15, 15 minutos. Acho minutos, ah, não, não chega vem, a não. Acho que não chega. Vamos deixar pra próxima é, deixa então pra essa próxima pizza. vez. Né? Tá, certo. Fala com seu amigo, fala com ele aí, mandar um abraço aí para ele, né, que eu não sei quem que é os parceiros seu aí. Uhum. Mas é, na próxima a gente vem com mais tempo, tanto que era pra ser na sexta aí, né, a gente acabou vindo pra segunda, que também se tem agenda na sexta. Fora daqui você também tem para São Paulo, acredito eu, que daqui você vai voar, vai crescer para caramba aí, né. Mas, pessoal, como falta 15 e tem um outro programa pra tá estar gravando aqui também, quero agradecer o Rodrigo. Né? Tem mais alguma coisa? Pode espanar com a gente, conversar esse, se você quiser, fica à vontade. Eu queria é. só mandar um alô pra galera aí. Pode mandar, se tiver o nome do, do, dos 1.300, um milhão e 300. 1. 300. Aí, galera que está assistindo a gente aí, a gente tem 13 minutos, né, Rodrigo? Tem, pra finalizar? Tem, tem. Então Tenho dá certeza. tempo ainda. Galera que tá assistindo a gente aí manda no meu insta aí quem quer um salve especial aí que eu vou estar tá mandando quero mandar também um salve para especial mesmo uma, uma pessoa que fechou comigo aí que tem uma loja de roupa aqui na cidade Radical Modas do Igor mano um abraço Ô, radical, vai dar tudo conheço, certo Você conhece conheço, conheço. a loja já fala para ele também Vim para cá que vai ser parceiro nosso aí alemão já tá é, fechado já hein tá aí ó <laughs> vamos ver a galera aqui ó vamos ver quem que tá falando aqui ó, ó a primeira que eu abri aqui eu tô assistindo já Tá muito bom a live. Vamos ver quem que é aqui. Quem que é, ó? Oh, Manu, Manuzinha. Manu, Ê, Manu. E aí, Manu, obrigado aí ah. pela participação. Você não quer. Cê, cê, ó, eu, eu se eu fosse. Você sabe o que eu fazia? Pra acabar ali, só pra gente. Você é, quer fazer um sorteio? Vamos fazer? É, aí você. É uma caneca igual a sua, né? Então a pessoa. É exatamente vai ser, igual a essa. É igual a essa daí, ó. Tá, tá, lá tá, na, tá, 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 tá no close aí, tá bom? Tá, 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 no close. É, Pode para, para dar ali. Ó. É exatamente essa daí, você pode falar alguma coisa pro pessoal comentar aí, aí o primeiro que você abrir que comentar comenta aí, é, qual é o nome do programa que você tá participando, seu primeiro programa podcast, manda ele contar, o primeiro que passar aí você já pode sortear. Tá certo, ó Natan também ó, a galera, nossa agora acho que chegou agora para eles lá, agora como é que é, repita para mim por favor que, como que vai funcionar aí a sua estratégia ó, pra eu, gente fazer eu, eu... o primeiro hashtag fala aí, o primeiro, hashtag, fala aí. De... Falta 10 Primeiro pra... que mandar re... no, no YouTube? Mandar onde? Aonde você é? Pode ser no YouTube? Tá acompanhando aí os comentários? Vê aí. Aonde que tá aí? Vamos fazer no YouTube? Pra, pra, pra ancorar Pô, pra lá? ancorar? Você que manda, você que, você que vê lá. Eu, porque eu tenho eu tô, eu dei duas CTA para lá, pro, pro YouTube. Mandou lá? Como que tá o YouTube aí, Rodrigo? Pode, Pode ser? Pessoal, voa para lá então. Então, o primeiro. <laughs> Daqui um minuto. É, daqui. Uhum. Vamos colocar aí, daqui agora são. É isso mesmo? Você escolhe o Pode ser, pode ser. É... Hashtag. Espera. Então, espera aí. Então. Ah, tá. Ah, entendi. Uhum. É... Pensa aí você, vou deixar na, vou deixar na sua resposta, vai. Escolhe aí. Vamos lá. É, quando der. Eu? É, você. Hashtag, então. É... Fala aí, Aleixo. Pronto. Pode ser? Pode. O primeiro que comentar hashtag fala aí Aleixo. Vai ganhar aí, ó, de brinde. Nossa caneca aí. E toma cuidado com essa caneca, pelo amor de Deus. E não vai quebrar que isso que é porcelana né? Vai vir camiseta hein? ainda, vai vir, camiseta, vai vir camiseta. Isso vai ser o patrocínio do cara e caneco, hein? Olha ó, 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 o cara e caneca, quem quer também. Ca caneco <laughs> quem, quem quer o caneco? Quem que é o e caneca aí? Ó. <laughs> é, né? Quem quer? <laughs> A carinha do menino, né? Mas é, vai ser. Amanhã eu mando um, um desenho da, da, da camiseta aí para eles também. Mas o que comentar primeiro aí, fala aí, Aleixo. Isso, fala aí, Aleixo. Vamos. Fala aí, Aleixo. Tavinho. Tá, é, tá aqui, Será? É. Tavinho, quem, quem... aí ó, nosso, nosso, o Rodrigão que falou que foi o Tavinho, hein? Tavinho que escreveu no YouTube. Quem que é o Tavinho? Tavinho, Tavinho Você... ou Tavódica? Tá Tavinho. <laughs> <laughs> Tavinho, Tavinho, você tem o, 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 o direct aqui do do Alex? Será que cê, se você tiver, dá um, dá um direct aí? Manda um pra alô ele, aí, né? Tavinho. Manda um alô pra ele aqui que é você, Tavinho. Como que tá seu Insta pra eu procurar aqui? Nossa, meu Deus, e pra achar agora? <laughs> Não, mas se você... ele a família Encanto, manda ô oh, família Encanto, manda um abraço pro Vinícius aí também, mandar um abraço pra Aline, dali lá. Tá perfeito, viu? 100, já vou chamar você quando tiver 300. Já fechamos aqui, ó, com o Meninão, tá? Pra a gente marcar um dia pra vocês dois aqui pra vocês bombar a sua também. Pelo coração dele, é, ele já falou, fala aí. É a menina TikTok, é, é, ela que veio é aqui? É, a, da, a, Dalila, a Dalila, Dalila, veio, Dalila, Dalila, Dalila. Eu já falei pra eles e espero você agora o seu resultado. O nosso collab já tá marcado. Se você quiser, dá uma pesquisada, não sei se você já viu alguns vídeos meu. a gente faz aquele de entrevistas que eu costumo fazer e a gente faz uma Cadalila aí que também é sucesso em Tapetiniga. Tá vendo, Dalila? Aí, ó. Família encanto aí. Belezinha? E o menino, ele tem. Ele tá fazendo aqui um livro. para que você quer do zero ao cem. Não vou colocar um milhão, porque, né? Mas do zero ao cem, em, sei lá, em um mês, você consegue com ele. Pela estratégia que ele passou aqui para nós, aqui, tá de 10, hein? É bom, tá. Ah, é? Tavinho. Tavinho, ela é? mandou no seu direct. Quero. Ops, sou o Tavinho, aqui achei. Ah, Tavinho. Aê, po então? Posso mostrar o. Uh... Pode, pode. Aí, Tavinho. Tá aê, feito, né? Acho que não vai conseguir daqui, colocar daqui, aqui, né? Vamos ver. Ai, ai, vamos ver. Ah, mas. Aí, aí, apareceu. Aê, aê. Tá aê, sem aê. foto, hein, Tavinho? Tá sem foto, pelo amor de Deus. Ô, Tavinho, coloca uma foto aí, Tavinho. Mas é o ganhador. Não. É o ganhador dessa... A gente vai entregar pessoalmente, como que vai funcionar isso aí? Fala pra nós. Então, eu, fica a seu critério. Eu se vou entregar pessoalmente, entregar. Então. Isso mesmo, entrega pessoalmente, faz lá uma live, marca nós ali. Que... Me manda o um endereço, Tavinho. Isso. Pode mandar seu endereço pra mim aqui no Insta, tá? No direct, que vai lá entregar pessoalmente. Não você hoje, vai... mas eu entrego. Você vai com... Viu? E se tiver também depois ali o Tavinho, é... segue, já deve estar seguindo aí, segue, né? tem que seguir. E se você for fazer, é, tem que seguir, tem que tem compartilhar, que de feito tá. aí, eu tô no trabalho. Cara, queria realmente. Assim, tem muita coisa pra gente conversar. Falta sete minutos aí, né? É. Isso, é. isso, isso mesmo, pessoal. Vai lá. Galera, quem estiver acompanhando, se for a minha galera que estiver acompanhando no YouTube, qualquer pessoa que estiver aí no YouTube aí, ó, deixa o like, ajuda demais. Vocês não sabem o quanto que o like ajuda para quem é criador de conteúdo, para quem tem um podcast, uma estrutura deles aqui. Sim. E não se esquece, se inscreve aí para vocês acompanhar futuras entrevistas, porque eu tenho certeza que só vai vir lenda nesse lugar aqui, hein? É, já deu sorte para nós aqui, né? É, a, aliás, voltando também a fortalecer, nós temos aí é, o, já não é corte, são também o canal do Fala aí que é no YouTube, tá? Vocês podem procurar Fala aí, Itapetininga, tá lá, cortes do Falaí Itapetininga, já vai estar tá lá os seus cortes, também vai estar tá lá, nós vamos estar tá subindo agora esses dias todos os vídeos lá. Também para dar uma força, pessoal. Então procura lá, vai lá ver lá. Cara, queria realmente agradecer esse, esse essa interatividade que você está dando com nós. Você é um cara que puxa a gente mesmo, viu? Vai Gostou? levando, eu não, não gostei. É um cara aí de, de coração aberto. É um cara. Oxe, é demais, é, né? Quero... É, tá querendo, <laughs> Posso? Tá querendo? Posso? Pode, pode um falar. Ponto aqui? É, pra galera aí que tá acompanhando, esse corte eu vou querer para mim, tá? Esse corte aí é muito importante. A galera que tá acompanhando, que me acompanha nas redes sociais, não esquece, me manda lá no Insta, arroba e aí Aleixo, a sua escola, ou a sua faculdade, o que for, pra gente passar, me passa o horário certinho, que eu tenho certeza que eu vou tá lá passando pra gente gravar um vídeo pra jogar lá no TikTok, hein? É! E? E, e vai, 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 vai ter caneca. Hoje a gente sorteou uma pra ver como que ia ser. Ó, eu, antes de acabar, então eu, eu, eu vou, pessoal. Eita! Vai lá no. Qual que tá o nosso fala aí mesmo a, o canal do nosso fala aí? É fala aí TV e o fala aí e tem o fala aí do é, o fala aí. É fala aí TV vai no nosso, mas tem tem o YouTube também, tá? Uh, eu vou eu vou deixar aqui. Se a gente conseguir ir lá depois depois como é que a gente podia fazer isso antes? Eu vou dar duas canecas para sortear dele lá no Olha. tá com quantos no Instagram? Ah, tá muito pouco. Ah, na, seguidores. É, seguidores. Quantos seguidores? que tá lá? No meu Instagram. No Instagram lá tá 15 só, né? É 15. Pessoal, vai lá. A gente, a gente sorteia e amanhã, não só a caneca, a gente já dá um jeito de dar a camiseta. Duas, duas canecas e uma camiseta? Duas canecas e uma camiseta. Com quantos? Mil? É, tem que chegar a mil lá. Mil, vai. Então... Vai, vai, vai ser pros seus, tá? Não, para mim. Então, então eu, vou, eu vou puxar essa âncora vai, porque vai pra ser pra galera que eu gosto. Então, isso mesmo. Galera, o fala, fala aí. Arroba fala aí TV. Fala aí TV. Quando bate. Lá no Instagram, isso. Quando, quando bater mil seguidores no arroba Fala aí TV, vai ter mais duas canecas dessa linda caneca aqui do Aleite TV. E uma camiseta personalizada, exclusiva, hein? Não tá à venda, é exclusiva, é exclusiva para quem vai mesmo. ganhar. Então, esse corte aí também eu vou jogar pro TikTok. Então seja rápido, segue lá o falaitv TV lá no Instagram. E... Depois a gente deixa, né, o, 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 o arroba lá, né? Tem, deve, deve ter ali, mas eu sou muito ruim nessa parte, cara. Eu tenho que ser bom, mas eu tenho que ser melhor nessa parte. Tem a nossa página do Fala Aí, o, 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 o Facebook. Tem, a, tem o Fala Aí do, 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 do Instagram. Tem uhum. aí o Fala Aí também do YouTube. E tem o falei agora também no TikTok. Cara, mas é, fica a seu critério, e vai ser para você mesmo, viu? A gente vai estar tá fazendo. E, é claro, é só a sua galera e a gente vai estar tá lá dando conteúdo. E, ó... Futuramente, viu? Eu não sei não, mas pelo que eu vi aqui, futuramente vai ser uma parceria grande aqui com o menino. Amém, vai sim, claro que vai. <laughs> tá bom? Um prazer enorme <laughs> participar aqui do Fala Aí, Obrigado de merda, do fundo do meu coração, eu agradeço vocês aqui pela oportunidade e por ser meu primeiro podcast. Vocês não sabem a sensação que eu tô. Igual eu disse para vocês, eu transpareço e está tranquilo. Mas no fundo eu fiquei um pouco ansioso, mas fluiu, rendeu, graças a Deus. E muito obrigado pela participação de todos aí. E, e daqui é tudo amizade, né, meu? Aqui é tudo amizade. Eu vou, até vou falar uma coisa para você que você não sabia a gente finalizar aqui. Essa caneca Nanine Aves vai para você também, que é patrocínio do, do Nanine Aves lá. E ele, como patrocina, você tá levando essa daí. Essa é sua. Minha? Tá, essa é sua. E essa, e essa daí é para você que sorteou. E a outra vai para você também. Tá então bom? é isso. Fechou. Então a gente já tá lá com quatro: é, é, duas canecas e mais uma camiseta tá? Show de agradecer o pessoal que tá junto aí, cara. Só a galera, a gente não tá vendo, mas a gente sente essa energia do pessoal, cara. Eu acredito e é... que vai ver muitas pessoas <laughs> depois ainda não, não, sim. nos depois, cortes, é, depois nos cortes que o bicho vai pegar mesmo, porque eu acho que é aí que você vai fazer todo o trabalho mesmo, cara. De coração. Deus continue te abençoando Amém. mesmo. O que a gente puder fazer, vai estar tá fazendo aqui. A gente é, faz pouco, mas faz, né? Estamos fazendo. É, pode contar com o Rodrigo também, que esse cara aqui é 10, tá? Ele, na parte do jornal, com ideias, é, é um menino aí de coração. agradeceu o Café Curuçá, Junião agradecer o o, o, o Eliel o cabeleireiro que depois a gente vai entrar na promoção um cara de Canecas também tem o pessoal do Johnny Hamburger Johnny Hamburgeria cara é um cara muito que eu vou trazer ele tem uma história muito louca você conhece o Johnny Hamburgeria hum, ali eu conheço a Hamburgeria que não, mas inclusive é muito bom você não conhece ele ele não ah, cara ele vai vir aqui mas eu vou falar de você para ele lá pensa num cara é muito gente boa, Mr. Johnny a hamburgueria, o muito cara bom, é muito, muito tem bom. uma história muito legal, tá, é, e assim se eu esqueci de mais alguém, a galera aqui do, do, do Aleixo, que tá todo aí, não consigo o nome, o menino que ganhou a, a caneca aí, fala com o Aleixo, que depois ele vai entregar pessoalmente, vai fazer um story aí com vocês que vai ser muito legal também, tá bom pessoal, e eu continuo falando volta, a gente sempre fala assim Fala o restinho, quer ir embora não quer ir embora, se você quiser dar suas considerações finais, porque senão eu fico aqui até amanhã e o Rodrigo fica chutando, né? Na verdade, só queria agradecer mesmo a galera que me acompanhou e a oportunidade de estar aqui com vocês e espero ter aparecido mais vezes aqui. E é isso. Legal. Pessoal, uh, agradecer a Deus também por mais esse tempo que dá de vida para nós, que, aí, que, que continue dando essa saúde para nós aqui. E para vocês também, uma boa noite. Até o final de semana, se a gente conseguir gravar mais um, ou para semana que vem. Tá bom, pessoal? Fala aí. Alex TV.